E aí, pandas, tudo bem com vocês? Então, no vídeo de hoje, eu vim trollar minha amiga. Então, eu vou lá. Ó, gente, pra vocês... Ó, não é fake chat, ó. Vou falar, oi, Mi. Vou falar, oi, Vitória. Mas, gente... Aí, ó. Nossa, Timbo, são só as pessoas idosas. Elas são legais. Então vai buscar o meu frasco. Você acha que não seria suspeito? Ei, Gigi, eu vim aqui assistir a Oi, que oi, seco. Vou falar assim, eu tô nem aí. Tô nem aí. Ok, se eu não conseguir entrar naquela bolsa, você vai. Como é? Não entendi. Bem-vindo à arte de mergulhar em bolsas. Seu treinamento começa... Meu Deus, miga. Vou mandar emojis assim. Tá de mal ao pôr. Mas, gente, deixa eu mandar. Cadê a carinha assim? Fala bem assim. Hoje não. Fala assim. Hoje não. Calma aí, gente. Fala hoje. Vou falar assim. Eu vou falar assim. Meu pai. Você fica falando mal de mim. Meu Deus, gente. Por aí. O que eu fiz? Gente, não é fake chat, gente. Eu não posso entrar num contrato comprometedor sem ler a cópia impressa. Tá bom. Ó, eu não falo mal de você. Fala, imagina. Eu sei que está com a cabeça quente. Fala assim. Que, gente, quente vai dar tua cara daqui a pouco. Deixa eu apagar. Ela mandou essa foto, mas eu vou ter que apagar essa nossa trava. De apresentar o projeto O Adesivo de Conhecimento sobre Dinossauros. A música dos dinossauros. Por que é tão vergonhoso sobre isso? Gente, eu vou esperar ela escrever. Gente, ela mandou assim, ó. Nossa, pelo amor de Deus, não dá para conversar com você. Eu não falei nada, você que fica acreditando nas pessoas por aí. Falei assim. Meu Deus, gente. Falei assim. Mas meu Deus, gente. Maia, gente. Mas a pessoa que me falou era confiável. Daí ela mandou assim, depois vem chorando conversar comigo, falando desculpas. Gente, Deixa eu pegar uma bala pra você. ok, então. Vou falar, a Monique tá doente? Gente, deixa eu mostrar aqui no chat, ó, gente. Ó.
Porque tem, é só no dela que não. Ela, é mentira, eu não falei nada, acredita? Vou falar não. Sim. Vou te bloquear. Mas antes posso falar uma coisa. Não me bloqueia. Não me bloqueia. Não me bloqueia. Com as duas partes. Olha vocês aí. Ótimas notícias. Como eu estava Posso? Vou falar assim, posso. Não conseguiram escolher. E com seus pais viajando, adivinha quem é que vai ficar aqui ajudando o verão inteiro? Peraí, o bebê vai ficar no meu quarto o verão todo? No meu Fala. É que... Ai, meu Deus, gente. É que... Dá coração partido, gente. É que... É trollagem. Meu Deus, gente, desculpa. Cheiro de toalha velha. É trollagem. Aquele velho esquisito que estava me enganando. Se soubesse alguma coisa, digamos. KKKK. Foi ele que colocou a Gigi pro asilo em primeiro lugar. E se ele estivesse coletando informações da nossa família? E se ele soubesse sobre a vida? Não acredito. Ela dá oi pro Mas eles têm tantos cheiros ruins quanto os Pro bebês. Se só canal. iriam querer. Você acha? Acho que nós temos nosso novo amigo. Frederick Estes. Oi. KKKK. Chefinho. Idosos são a ameaça física. Vou falar tchau. Mas como podem ser uma ameaça? Bebês são os bem-vindos mais adoráveis e afetáveis do planeta. Então, gente, esse foi o vídeo. Espero que você tenha gostado. Se gostou, clica no gostei. E bye, bye.